Bom dia, moço. Bom dia. Bom dia. Moço, você tem água? Água eu não tenho, não. Ah, é porque falaram pra gente que Uber dá água. Eu não tenho água, mas eu tenho essas balinhas aí no fundo, se vocês quiserem. Ah, eu quero. Não pega não, vai que tem veneno. Veneno? Tem não. Ah. Moço, pode passar na minha casa antes de a gente chegar no shopping? Na sua casa? Mas você não colocou isso na corrida. É porque eu preciso pegar meu dinheiro lá em casa. Onde é sua casa? Ah, é pertinho, ali por trás. O lado contrário do shopping. É? Aí não tem como não. Você também se ferrou, porque agora a gente não tem dinheiro. E como é que vocês vão me pagar?